Eu ouvi alguém dizer que não tá ouvindo ninguém, é isso? Só sobre a pergunta de filiado a partido político não pode votar, é porque no nosso estatuto, tipo, as pessoas não podem ser filiadas a outros partidos, a menos que tenha alguma flexibilização explícita. E aí, nesse caso, no em tese, elas não podem ser tipo, seria uma desassociação automática. É, o lance é esse processo só que como a gente não fica acompanhando cada pessoa, a gente não tem como saber se cada pessoa se filiou ou não. E aí, nesse recadastramento, vai ter isso, e aí, a menos que tenha um processo de flexibilização, não sei. É, que isso tem que ser discutido mais amplamente. É, Tesla não poderia estar votando enquanto associado do partido, mas isso foi feito no começo com um processo de não só porque um partido pirata é para ser um partido diferente dos outros, mas também porque mesmo que o entendimento na época, quando foi feito, mesmo que fosse para ser aberto e tal, é para diminuir a chance de você ter infiltrações e coisas do tipo. Mas isso é um processo que é isso, é uma coisa que eu falo para todo mundo em relação a todas as coisas do partido. Muitos dos documentos do partido foram escritos em um momento, com uma análise de conjuntura, com uma conjuntura específica, com uma questão específica. Então, se as pessoas quiserem colocar essa questão, elas podem também colocar, mas a priori é isso. As pessoas filiadas a outros partidos hoje, elas não poderiam votar como associadas pelo processo de desassociação automática que existe. Só que a gente, como a gente não está com, como não conseguiu fazer um recadastramento ainda, a gente não tem um controle certo ainda, mas com esse novo lume, a ideia é fazer esse recadastramento. Eu perguntei porque eu sou filiado ao PDT fazem 15 anos, né? E a minha intenção era, quando o partido pudesse receber filiação, né, eu iria migrar minha filiação para o Piratas, né? Só daí eu não gostaria de mexer enquanto não sair nada diferente. Tipo, nada concreto com a criação oficial assim, do partido, podendo ser votado e tudo mais, e receber filiações, né? Sim, é isso. É, os documentos foram escritos em um momento, discutiram com pessoas X, Y, Z. Várias estão no partido, outras não, mas enfim. A questão é que nos documentos, oficialmente, em tese, a associação seria limitada. Apesar de que no próprio Lume a gente já está. No Lume a gente tinha aberto espaço para outras pessoas poderem. Discutir não só associados, tanto que tinham, porque também incluiria Eu me lembro que pessoas tinha que. alguma coisa de simpatizantes antigamente, não sei se ainda tem essa definição. A gente pode buscar reestruturar isso. Esse especificamente eu não lembro muito bem. Mas de qualquer maneira, nesse recadastramento. A gente pode discutir esses pontos, até porque, como a gente quer voltar a fazer a discussão ativa dentro do partido e tudo mais, isso é um dos pontos esse é um dos pontos
que a gente, tipo, com certeza pode discutir, assim. E não só pensando em pessoas simpatizantes ou pessoas, candidatura solidária ou coisa do tipo. Inclusive, isso é um debate que pode ser interessante para mais gente de vamos debater com ter um espaço que outros filiados possam estar, ou filiados de outro partido, outros movimentos, outras correntes ou qualquer coisa do tipo. Mas isso é uma discussão que a gente tem que fazer, porque faz muito tempo que a gente não faz mesmo. Mas essa criação desses espaços ajuda. Mas daí é o tipo de debate que vai para destino do partido, porque basicamente é lei, né? É dupla filiação, não pode. É simples assim. Foi escrito no estatuto do partido que não poderia ter, porque não pode. Agora, se o objetivo do partido deixou de ser se formalizar, aí ok, vamos debater isso e trocar isso. Se o objetivo continua ainda, vamos nos formalizar, vamos nós ser o partido. Aí não tem por que mexer. Poder de voz tem um espaço aberto no Lume. E tem um espaço fechado que é só para associado. Deliberação é só associado. Debate é aberto. Mas Mas acontece que não eu tem entendo isso, dupla só que não filiação. necessariamente, assim, porque é isso. A lei é com partidos registrados. E se a gente fosse registrado, a gente ia ter um bando de coisa que a gente não tem hoje, conta, essas coisas todas. Mas o lance é, enquanto, mesmo a gente enquanto partido, e aí aquelas disputas sobre partido clandestino, não, tipo, sei lá, mesmo os partidos que existiam no PMDB, o época do PPL, não existe oficialmente dupla filiação. A gente estaria considerando dupla filiação nesses parâmetros, mas se a gente considerar como partido que quer oficializar, mas ao mesmo tempo enquanto movimento, porque é isso, é a mesma coisa, sei lá, o debate sobre tendências que tem muito PT, PSOL, mas em outros lugares que tem os movimentos, enfim. Historicamente, partidos políticos são representantes ou de grupos parlamentares ou de movimentos políticos. O Partido Pirata, sendo um partido ou não, é um movimento político. Então, de qualquer maneira, é uma decisão que não é necessariamente a dupla filiação. A gente vai considerar a dupla filiação? Ah, beleza, mas a gente pode considerar que enquanto a gente não filiar, enquanto a gente não oficializar, não é dupla filiação, entendeu? Então, assim, isso é a minha perspectiva e eu acho que por isso que eu estou falando. Nos nossos documentos não pode, mas é uma coisa que pode ser discutida, claro. Mas é que legalmente não faz diferença, principalmente porque para o TSE, partido de informação é o limbo. Então, como é o limbo, não, e não, eles não consideram um partido, então eles não consideram que associação e filiação é dupla filiação. Que é isso, vale para outras coisas, mas enfim, o que eu falei é só que a gente pode discutir, inclusive, se está desperdiçando oportunidade, se não está, e esse tipo de coisa toda. Que eu acho que é bom a gente também, tipo, é isso, esses debates todos, agora que a gente tem um nome própria ideia, a gente tá debatendo lá várias coisas ao mesmo tempo, e vários assuntos, a ideia pode ser esse pode virar um debate também, que aí a gente pode levar e como é uma coisa do estatuto, a menos que tenha flexibilização, a Assembleia tem o poder de decidir, mas ainda tem possibilidade de flexibilização. Tá me ouvindo agora? Sim. Tá. Então vamos lá. É que eu tô. Não sei por que tá falhando demais esse jitsi aqui, então tá difícil de ouvir.
Mas assim, o Marquinhos não entrou em nenhum momento, né? Se ele entrou, ele não botou o nome dele no chat. Não tem um problema com. Tá, que tinha um pouco conversado antes, que assim, eu acho que o principal para essa reunião aqui realmente era definir o que a gente pode votar no Lômio ou não. Porque o detalhe é, eu acho que a gente tem que aproveitar esse Lômio que está instalado agora e tentar votar o máximo de coisas possíveis, certo? Para a gente poder ter esse tempo do recadastramento, de migração do Lômio, sem nenhuma urgência de votar nada importante. E dentre as coisas importantes, tem a questão da sede da Ana Pirata. Então, eu cheguei até em algum dos posts lá, eu fiz uma sugestão de calendário meio flash para votar as coisas, mas eu realmente estava preocupado em conseguir definir pelo menos as diretrizes para a eleição e pelo menos o local da Ana Pirata, e aí depois a gente vai ter um tempo que às vezes pode ser até a própria Ana Pirata para a gente tocar um recadastramento e eventualmente a gente poderia só, vamos dizer assim, disparar o Lômio novo de fato depois que a gente recadastrar todo mundo na Ana Pirata, porque assim, o que eu estou preocupado, que eu tenho visto é muito pouca gente participando. Então, mais de 80% dos 160 que são cadastrados lá no Lômio nem se pronuncia, mas eu tenho visto pelo que mostra lá no Lômio, que qualquer post que você coloca lá, beleza, 50, 60 lê. Só que 60 lê e 5 votam. Então, tipo, a gente tem que perguntar para esses outros 55 que não se pronuncia, qual que é deles, se eles ainda querem contribuir com o Piratas ou não, porque mesmo quem não tem tempo de contribuir, participar de reunião, contribui muito quando pelo menos dá opinião. Mas tem muita gente que nem opinião tem dado. Quer dizer, eles nem a intenção eles têm dado, eles simplesmente têm ignorado, mas entra lá ou não entra. Então, a única preocupação que eu estou é essa, porque quando a gente for conversar com outros partidos aí para fazer uma parceria, para tentar viabilizar alguma coisa, dá até não vergonha, mas você fica até numa situação chata de quando eles perguntam e falam, ah, tá, mas qual é o tamanho do movimento hoje? A gente mal sabe, né? A gente pode, de repente, ter um monte de apoiadores que não existem pra gente, mas a galera apoia porque que segue a página, que sempre tá falando lá que vai contribuir com o Piratas quando for chamado, mas a gente não se organiza para isso. Então, o que eu acho que a gente tem que que a gente teria que definir hoje, até terminar essa reunião, é definir exatamente o que a gente pode votar no Lome e o que não pode, certo? Eu não discordo do que precisa ser votado na Ana Pirata, mas, por exemplo, eu acho que na Ana Pirata a gente tem que votar as candidaturas, nominalmente uma a uma. Mas a decisão política de construir candidaturas, eu não vejo nenhum problema de deliberar isso logo no nome. Certo? Então, é essa divergência que eu queria deixar claro, ouvir vocês e saber se a gente tem uma divergência ou não. Se a gente pode agora no nome, pelo menos, tirar as diretrizes políticas, né, e a decisão de construir candidaturas. Mas é só a Ana Pirata que bate o martelo e fala, ah, vai ser a candidatura em São Paulo, em Campinas, em Maceió, em Recife, aonde for. Então, a gente não está tirando o poder da Ana Pirata presidencial, mas a gente tem que definir no Lômio politicamente o que a gente vai fazer. E também a gente precisa definir no Lômio, por exemplo, algumas propostas que estão surgindo, como a proposta da Rede, como pode ter proposta de PSOL, como vai ter proposta de PDT. A gente tem que tirar umas posições agora, porque o time dos partidos não é o time da Ana Pirata. Então, queria colocar em linhas gerais é isso. Eu queria só pelo menos saber se a gente está no mesmo tom em relação a isso. Então, Chamar, só explicando. Não daria para a gente fazer um recadastramento na Pirata simplesmente porque o Lômio atual que a gente tem vai vencer. Tipo, se a gente fosse votar as coisas agora e votar as coisas na Pirata, no recadastramento, a gente teria um sério problema porque a gente ficaria sem coisa pra fazer, porque se o Lume que a gente tá agora, ele vence agora, na Pirata é só lá para depois. A gente, nesse meio tempo, a gente ficaria sem nada. E aí a segunda coisa que é sobre o que pode votar ou não, a princípio é isso. Legalmente falando, das coisas que eu sei de direito e tal, a gente pode votar qualquer coisa. A Ana Pirata pode vetar qualquer coisa, e aí, se a coisa acontecer por cima da Ana Pirata, essa coisa é nula.
A gente poderia votar uma proposta sobre fulano, ciclano, beltrano para candidato, como a eleição é depois, a gente poderia votar hoje, e aí a Ana Pirata, se ela falasse não, não rolava. Mas a própria decisão de se sim ou não é da Ana Pirata também, porque é o que está alinhando o estatuto é essa. Mas, assim, o lance é, e o ponto maior, mais do que a votação ou não, e a linha que pelo menos a gente estava nessa reunião antes, é a ideia que é menos um lance de votação, mas justamente mais um lance de debate. Que é justamente que se a gente faz essa votação sem um debate, você meio que acaba passando. E se o debate não for satisfatório, a gente vai passar por cima de um bando de coisas, assim, de documento do partido, de diretriz, um bando de coisas. A proposta que a gente estava estabelecendo aqui na reunião era: a gente vai fazer essa migração para o Lume já com recadastramento, já com a eleição 2020 e tudo da eleição 2020 já ser discutido um novo Lume para ir em votação no final do mês. Eu sei que, tipo, os outros partidos têm tempo, mas só que a gente não pode atropelar os nossos próprios processos, porque senão os nossos próprios processos ficam nulos. E aí, pior do que uma coisa de ir ou não ir, é a gente votar uma coisa e as pessoas e essa coisa não ter legalidade ou legitimidade perante o movimento. E assim, se for pra gente, caso tenha as candidaturas e tudo mais, e discutir seriamente com os partidos, a gente até pode, assim, com os cabeças falando assim, ó, o nosso tempo é diferente. Se o pessoal não aceitar o nosso tempo, a gente também não tem, tipo, os outros partidos não aceitaram o nosso tempo, a gente não tem muito o que fazer. Porque a gente tem que ter um tempo de discussão. E isso é o básico do partido, sim. Então a gente não pode descumprir essas diretrizes. Por isso que essa migração para o novo Lume, com isso sendo um novo tema, com isso sendo coisa para discutir, vai ser mais eficiente nisso do que a gente simplesmente votar e votar qualquer coisa, sendo que o Lume antigo vai sair fora agora. E assim, e se a gente faz as pessoas discutir, pelo menos refletirem, a gente consegue fazer esse negócio de flexibilizações, até o final de abril, até o final de março, quando for sair e tudo mais. Porque os próprios partidos, assim, eu falo isso por conhecer vários partidos internamente, eles decidem as coisas na última hora. Eles organizam durante um ano o processo todo, 6 meses durante o processo todo. E na última hora tá rolando canetada para tudo quanto é lado e tudo mais. A gente também não pode entrar nessa noia dos outros negócios. A gente pode até sondar, falar assim, a gente está tendo essa discussão, está tendo isso, está tendo aquilo. A gente pode sondar até com os cabeças dos partidos, chegar lá na dupla que é porta-voz da rede, chegar lá na galera, mesmo tipo, pessoal, mesmo seja por tendência, chegar no PDT, PT, PSB, sei lá, vai falando dos partidos aí. E aí a gente vai, tipo, que a gente tem interesse, a gente pode chegar e falar assim, tem espaço, ó, a gente tá tendo uma discussão nacional, tá tensionado e tal, mas a gente vai tentando conversar, assim. Mas eu acho que, assim, aquela proposta de unificar e eles darem a legenda e tal, eu acho que não vale a pena a gente, por exemplo, desperdiçar o nosso debate interno pra trocar por número X, Y, Z, por mais que seja interessante para a gente, de unicidade de comunicação dos outros, porque eu acho que aí as campanhas da gente que sairiam prejudicadas de qualquer jeito, porque a gente poderia ter um número, mas a gente não teria o partido aceitando esse processo do jeito de boa, assim. Então, resumindo, é a questão: a gente tem um novo Lume de levar a discussão para lá pelo menos até o fim do mês,
e usar usar as pessoas entrando no recadastramento, usar esse tema até como uma discussão para mais pessoas chegarem, se aproximarem do partido e tudo mais, para a gente também não implodir os nossos princípios para simplesmente sair numa campanha, sendo que não é o principal. Não é que não seja o principal, o foco, mas assim, não é por isso que a gente pode, tipo, a gente não pode se implodir por causa da campanha, assim, porque é isso. Infelizmente, a gente discutiu pouco nos últimos anos, a gente empurrou muitas coisas com a barriga e foi indo, e eu faço minha culpa, acho que todo mundo sabe, todo mundo faz o minha culpa dos processos, mas é a vida e é onde a gente está agora, assim. E agora a gente está pensando num processo, usar esse lume para justamente restaurar o debate. Uma dúvida sobre essa versão atual do Lume que vai estar instalando agora, não sei se ela é mais recente ou não. A gente consegue ter um recurso de deixar o debate aberto para qualquer pessoa que a gente cadastrar, mas a votação ser somente para um grupo restrito, que é diferente do que tem hoje. Hoje eu sei que a gente tem um Lume aberto e tem um Lume restrito, mas aí todo o debate do restrito só vê quem está inscrito no grupo restrito. Tem como a gente ter um grupo que tem a votação só para quem pode votar, mas a gente pode inserir pessoas novas para pelo menos para poder responder e participar do debate, mas sem direito a voto? Acho que é o mesmo sistema idêntico. Entendi, mas a gente consegue fazer isso ou não? Não. A gente pode, por exemplo, fazer uma coisa que a gente já fez com a sede no passado, que é fazer o debate, se eu não me engano, o debate no público e fazer a votação no privado. Ou fazer o debate no público, fazer a votação no público mesmo e fazer as contas na mão, assim, de cada um no privado, tipo, quem é associado ou não. Mas, como aparecem os nomes, a gente teria esse poder. Mas também dá pra. Tipo, é gambiarra mesmo, assim. Não teria problema. Tá, porque na verdade eu estou perguntando isso, mas é mais pensando alto aqui, na seguinte situação. Quando a gente abrir o recadastramento primeiro para os nossos, né, para o interno, mas a gente pode fazer um cadastramento, que não é o RE, mas o novo cadastramento de pessoas interessadas em ingressar no Piratas. Mas qual que é o erro que a gente já cometeu? De cadastrar as pessoas e elas ficarem perdidas num grupo ou no outro e não participar de discussão nenhuma e aí as pessoas se perdem, né? Então eu acho que é a melhor forma de a gente conseguir interagir mais, né, envolver mais as pessoas, é elas entrarem e participar ativamente da discussão que a gente vai estar tendo sobre candidaturas, inclusive com as divergências que a gente tiver, com todos os problemas, para todo mundo saber a realidade que a gente tem hoje da discussão, o nível da discussão que a gente está, que é um nível inicial, né? Mas pelo menos a gente passa a ter mais opiniões. Só que a dúvida que fica é justamente esse lance de a gente conseguir associar novas pessoas, né? Então, como a gente está sem nenhum coletivo estadual formalizado, né? Basicamente, não tem quase ninguém para assinar a filiação, eu acho que daqui até a Ana Pirata, essas pessoas novas, elas poderiam participar do debate, mas não votariam. E na Ana Pirata, a gente faz o que a gente já fez outra vez, né? A gente, tacitamente, a gente associa todo mundo que estiver na lista, né? E aí a gente vai conseguir ter, pós Ana Pirata, um nome renovado, com mais 100, 200, 300, sei lá quantos, mas aí com todo mundo de volta ao direito ao voto. Mas o que eu estou pensando é só em estabelecer esse prazo de agora, de janeiro a maio, janeiro a junho, para que as pessoas novas consigam participar de fato. A ideia é as pessoas participarem mesmo. Mas com gambiarra é tranquilo. E inclusive o lance da ideia do recadastramento não é nem se a pessoa tem um perfil no Lume, ela é cadastrada. Não, ela ter junto desse cadastro uma tipo, observação, telefone, contato, não sei o quê, em algum espaço específico do sistema. Da plataforma, Lume ou qualquer outra coisa que garanta que ela é associada ou não, assim, que a gente levar as coisas do Taiga para lá, inclusive questão de contestação de pessoas, essas coisas todas.
Então, mas a ideia é que o debate do Lúmio, que assim, ele já tinha decidido que ele ia ficar em aberto, ele ser mais aberto para novas pessoas que queiram participar, então. Isso já antes. Então, é uma possibilidade de agora, assim, a gente fazer nem que seja na mão mesmo. Uma outra questão também é que, assim, eu sei que a gente já consolidou o Lúmio e a gente tem a resolução de assembleia citando nominalmente o Lúmio. Mas a questão é, a gente precisa efetivamente tem que ser necessariamente o Lúmio? Será que, de repente, a gente não pode estar pensando também em outra ferramenta ou alguma coisa que as pessoas se cadastrem no site e aí ela entra no fórum, que uma eu sei que é cansativo de configurar, mas às vezes pensar também em montar uma plataforma tipo um BuddyPress da vida, como o Todos com Ciro fizeram, para receber gente nova, e a gente tentar fazer uma experiência até a Ana Pirata, e na Ana Pirata, de repente, votar uma plataforma diferente, porque também isso é uma dúvida que eu tenho, porque, tipo, como eu vejo que as pessoas foram deixando o Lônio, talvez a plataforma. É muito mais por desinteresse, mas talvez a plataforma não tenha ajudado. Sim, como lembraram, pode ser o Lume, outra plataforma do tipo. E a ideia é a gente migrar para o Lume, mas enquanto isso, em paralelo, o Yuri vai estar procurando outra plataforma. Se você tiver alguma ideia, você sugere para ele de alguma maneira. Que aí a gente tenta, enquanto as pessoas não terminaram 100% da migração, a gente dá um jeito de migrar, assim, porque foi que nem quando a gente saiu do Sim para ir pro Lume. Deu certo, mas é tipo, porque foi, mas sim, outras plataformas estão em aberto. O Lume é porque é o que a gente já tinha agora e já conseguiu instalar. Mas é isso. Caso tenha mais alguma plataforma interessante, a gente pode migrar sem problema. Eu acho que assim, o nosso objetivo tinha que ser conseguir fazer um novo Nosfero, não necessariamente com o Nosfero, mas uma rede naquele modelo que a gente tinha, que a gente conseguia criar comunidade por estado, por cidade, por tema de interesse, e aí os piratas eles ficavam listados em cada comunidade. Eu acho que é isso que é o que falta pra gente. Não necessariamente o Nosfero, porque eu sei que o Nosfero meio que ele foi. Não é que ele foi descontinuado, mas já faz um tempo que eles não atualizam. Mas com certeza deve ter outro tipo de redes. Acho que tem uma chamada Elgin, alguma coisa assim que era parecida com o Nosfero, que de repente ela pode ser mais interessante para a gente. Tem também o STOA, que é a rede da USP, e eu acho que ela é código aberto também. De repente a gente poderia também fazer uma experiência com ela. Eu não sei se faz tempo que ela não é atualizada, mas acho que o que a gente parou nesses anos, desde que o Nosfero caiu, e não investiu muito nisso, mas eu acho que é o que a gente precisava fazer. É realmente conseguir montar um sistema que ele também seja uma rede social, né, que a gente consiga mapear os piratas por áreas, né, tanto geograficamente como por áreas de interesse. Eu não sei se o Discord pode ser entrar nesse leque aí que vocês falaram. Ele é mais tipo um fórum. É fórum, que fora, por exemplo, existe o PHPBB, né, que na verdade é um fórum que você instala no WordPress. Mas apenas fórum é o que o nome é hoje, ele é só um fórum, mas eu acho que. E outra coisa também, principalmente se a gente for ver essa galerinha mais nova mesmo, 18, 19, 20 anos, você tem que fazer alguma coisa que visivelmente mais amigável, né? Então, na verdade, eu estou falando de criar um Elg, enfim, uma versão nova de Nosfero, mas eu penso que lá na frente tem que ser um aplicativo mesmo, um app do Piratas, que as pessoas consigam navegar e encontrar tudo. A gente tem que conseguir fazer alguma coisa que seja amigável como um app. Por a gente não ter feito isso no, nos últimos anos, a gente acabou perdendo muita gente. E, na verdade, era o que se esperava da gente.
Né? O Piratas era o coletivo, a corrente política, enfim, que deveria ser mais conectado e mais avançado em relação a conectar as pessoas, seja via app, não, e não só por um Telegram, mas é uma coisa que a gente acabou não tendo perna para fazer. Mas eu acho que assim, é o direcionamento que a gente tem que ter, tem que tentar chegar nisso. Né? A questão é ver não só perna, mas uma coisa que a gente não faz é pedir ajuda. Se a gente saber, a gente definir claramente o que a gente quer, fica mais fácil para a gente pedir para alguém ajudar a fazer. Só que a gente nunca definiu o que a gente quer. Esse é o ponto. Será que dá para elencar um tópico pro Ana Pirata do que fazer com o lounge no Telegram dos Piratas? Porque é uma zorra aquele grupo lá. O lounge não é do partido. Tá, mas não tinha um link no site do partido que apontava para lá antigamente? Acho que há muito tempo atrás, mas já foi removido. Tanto que a administração nem é do partido. O Tá. administrador é o Corvo nem associado é. Tá. É, tu podia pedir pelo menos para ele tirar o nome lá de Piratas, né? No, tudo bem que ele não é mais, né? Ou nunca foi, não sei. Porque eu ia dizer que, como é uma porta de entrada, quem entra lá já se indigna, né? Acha que é uma zorra o partido. Não, a porta de entrada chama hall de entrada, que é um que todo mundo, quando entra, recebe uma mensagem automática e raramente alguém responde alguma coisa lá. O Lounge Pirata é um grupo do Telegram, como qualquer um, tipo, por acaso tem bastante piratas lá, mas não é o de entrada. Quem chega pelos canais oficiais chega primeiro nesse hall de entrada, né? Também não tem funcionado muito bem. Também é um grupo que eu queria melhorar. Na verdade, eu estava até perguntando pro Dom, quem que era o administrador lá, para até mudar aquela mensagem de entrada, porque se perdeu. O Lounge é um grupo como qualquer um, é um grupo solto. Eu não vejo problema lá, sinceramente, esse aí não precisa perder tempo com ele. Agora, por exemplo, no site hoje, se ele voltou pro ar, não sei se voltou, mas se ele voltou, ele lista lá o GTC, o GTI, que é uma coisa que eu já falei há um tempo atrás, que não tem sentido para mim. Você deixar o grupo de TI, que teoricamente é o grupo com as coisas, com as questões sensíveis do partido de tecnologia, aberto para qualquer um entrar, né? Mas na época resolveram colocar. Para mim não tem nada a ver, nem o GTC, nem nada. Na verdade, todo mundo tem que chegar por grupos regionais, na minha visão, né? Regionais, São Paulo, Rio, Nordeste, etc. E aí, dependendo da interação dele no regional, a gente fala, ah, então vou te passar para o GTC, vou te passar para o GTI, mas cair direto nesses. Eu acho que é uma bobagem, e hoje o GTI tem 100 pessoas lá, que eu aposto que 70 é apenas ouvinte, e às vezes pode até ter ouvinte que é inimigo. Eu lembro que na época da eleição teve uns bolsominions que entraram, saíram, mas não tem como saber quem lá de fato é, vamos dizer assim, entre aspas, é do bem. Por erro que a gente teve antes. É, a princípio o site está no ar e não tem, não estou achando nada aqui apontando para o Telegram ou para os GT ali. Na parte de cima não tem um link lá, venha para os grupos piratas, alguma coisa assim? Tem estrutura nacional, fundadores partido, status de Não, não, não no associação. menu, na parte superior. Tem três coisas lá em cima, não Ah, tem? Tem tá. dois Nos desenhos, piratas, tá. Vamos dois ver, entra. piratas. É, tem entre no grupos de trabalho, talvez tenha Isso é, aqui. clica aí para você ver os links que estão lá ainda. Vamos ver aqui. Tá, tem um texto aqui. Não, ele só pede para mandar um e-mail só. Mas ainda assim, os grupos eles são abertos porque era para ser uma porta de entrada para as pessoas nos grupos. O GTC ele tinha o grupo aberto e o grupo fechado. Hoje, como não existe mais reunião periódica do GTC, não acontece nada, só sobrou aquele ali. Mas existia um grupo fechado, só com os membros efetivos, e aquele aberto, pessoal dar sugestão de pauta, pessoal colaborar, porque qualquer pessoa pode colaborar com qualquer GT. Só não é membro efetivo de fato, mas colaborar todo mundo pode. E em relação ao lounge, ele já não tem nem nome mais de pirata. Só tá ativismo de sofá, lounge. Ah, bom.
É, o que eu acho que eu falei, deve ter falado isso uns 3 anos atrás, ou até mais. É, só, aqui nós somos só 5 ou 6, mas o que é o ideal, e eu falo isso pela experiência que eu tive um tempo atrás, quando me chamaram para entrar na UJF no PCdoB. Então eu não fui, mas eu sabia como funcionava. Que é você fazer, a gente ter algum tipo, uma escola de formação, que ela tanto pode ser um grupo de piratas que recebe gente nova e orienta, como pode ser um EAD. Um EAD que você fala, ó, entra aqui, se cadastra, faz esse curso aqui completo, quando você recebeu o diploma digital, você é pirata, sabe? E esse curso de formação, a gente passa basicamente o programa, o estatuto, e dá aquela situada. É uma coisa que a gente nunca fez, mas é uma coisa que sempre fez falta, porque as pessoas entram, então, por exemplo, não sei se está aqui na reunião, mas que nem, por exemplo, o André que está contribuindo bastante no GTC lá, ele chegou e começou a contribuir, mas, por exemplo, eu nunca conversei com ele diretamente, eu não sei qual é o nível de conhecimento dele do programa Pirata. Ele está ajudando, que bom, mas falta a gente conseguir, vamos dizer assim, nivelar todo mundo que se aproxima do Piratas para conhecer o programa. E nesse momento de Bolsominions, isso se mostra mais sério ainda, né, para receber gente nova. Então, é aquela coisa, é aquela barreira natural que a gente tem quando vem um cara de uma cidade pequena aí. Ou eu estou procurando um partido para sair aqui, ou caça-legenda tradicional, a gente já barra de cara, e tira duas perguntas que você faz para o cara, vê que ele não combina com nenhum dos valores dos piratas. Mas quando a gente vai abrir uma campanha mais aberta, que a gente quer trazer mais gente, a gente tem que ter não vou dizer um filtro, mas pelo menos uma formação, né? Porque pode aparecer um cara que pensa que hoje é bolsominion, mas quando ele tiver a formação pirata, ele muda a visão dele e passa a ser um pirata, né? Mas a gente não conseguiu até hoje desenvolver isso. A gente tem um programa bem escrito, temos um texto muito bom, precisa atualizar algumas coisas, mas é um texto base excelente. Eu vou te falar, se vocês virem o programa desse partido que saiu agora, do PCR lá, a Unidade Popular, o programa dele são 12 linhas. Então, parece resolução de congresso de estudantes, assim, são 12, 12 tópicos e pontos, não é mais nada. O nosso programa é um livro. Ele detalha um monte de coisa que um monte de partido não detalha. Então, a gente já tem o conteúdo da escola de formação pronta. A questão é alguém ter o braço de montar essa escola, né? Mas a gente precisa ter isso, né? A gente nunca fez, mas a gente precisa ter isso. A gente quer refundar, né, o Piratas e reestruturar ele para iniciar esse processo de disputa de eleição, primeiro na cidade, depois no estado. A gente tem que formar novos piratas, certo? E tanto da galera nossa que está chegando agora, 16, 17 anos, que nem conheceu, nem sabia o que era o pirata quando a gente fundou, tanto para a galera mais velha que está vendo que o pirata pode ser uma boa opção. A gente tem que fazer essa escola. Agora, e perna para isso. Só um comentário, nosso programa, quando a gente registrou no Diário Oficial, eu acho que tinha 13 linhas. É só porque é isso, tem que registrar no Diário Oficial, é caro pra cacete. Então eu acho que talvez por isso o programa da Unidade Popular seja tão curto, mas o porquê que eles não melhoraram aí é outros 500. Mas eu imagino que eles não se preocuparam com isso mesmo, não. Só que é só que o nosso eu acho que tinha 13 linhas. Então, eu até perguntei disso outro dia, porque no estatuto tem um lugar que cita o Manifesto Pirata, cita algum texto que não está no site. Eu acho que de repente deve ser esse texto que foi para o cartório. Não, para o cartório tinha que ir o estatuto e o programa. Não é, Programa não, era nós basicamente decidimos só isso. ouvir a Nos propomos a formação discutir de. sobre isso. Nos propomos a discutir É. sobre isso. Direito humano, não sei o Todos os quê. documentos. É, dois, é isso, o estatuto foi E foi grandinho, o substituído em programa foi uma página. 2014. Uma página não, O foi, acho que foi programa 13 foi linhas. Mas substituído. aí depois, em 2014, a gente fez outro, o programa mais completo e tal. Mas, não, é isso, a gente. Só corroborando uma coisa que o Chamaia falou, nosso programa é completo e a gente pode usar bastante o nosso programa por causa disso. Porque mesmo, tipo, quando a gente fez esse programa, a gente queria que ele fosse, ele tivesse uns 10 anos adiantado. Hoje ele deve estar uns 3 anos atrasado, porque o tempo andou rápido demais. Só que os outros programas dos outros partidos, eles já estavam atrasados em 2014. Então,
Enfim, a gente tem muito material. O documento que está lá, eu acho que é, eu tenho que conferir mesmo, mas é, aquela carta de princípios, eu acho que é a ideia das cláusulas pétreas. Só que, tipo, na época como rolava misturava de nomes e tal. Mas a princípio seria as cláusulas pétreas. Certo, dito isso, quem que a gente vai tirar de hoje, então? Então, repassando o resultado que eu acho que já deu um tempo de reunião. Primeiro ponto, Lúmio. A gente vai começar a usar o Lúmio do partido a partir de amanhã com o recadastramento. Isso é, as pessoas irem lá e a gente tem um espaço no Lúmio para classificar as pessoas de alguma maneira que são associadas ou não. Em paralelo, o Yuri vai procurar um outro sistema. A gente vai manifestar. A gente vai, durante esse mês, durante o mês, pelo menos, fazer uma propaganda do novo Lúmio. E aí pode ser aberta e tal. Que não, o recadastramento não vai ser o cadastro dos usuários, propriamente dito. Mas vai ser um outro negócio que a gente colocar lá no Lumio. A gente vai usar como estratégia de comunicação falar sobre temas que a gente esteja discutindo e aí a eleição 2020 vai ser um desses temas e talvez um dos principais. Então, tipo, o que que você acha que o Partido Pirata tem que fazer em 2020, não sei o quê, cadastre, volte o partido, esse tipo de coisa. E aí, a princípio, a discussão das eleições não sei lá, a gente pode marcar. E aí é uma sugestão que eu acho que mais pessoas vão querer, que é discutir pelo menos uma, tipo, semana que vem, fazer mais uma reunião dessa, mais ampla e tal. Essa, a princípio, foi deliberativa. Mas uma reunião mais ampla, com mais gente interessada e tal, no tema. E sobre a sede, a gente vai colocar a votação. A gente vai colocar, soltar o edital de novo até final do mês, 31 de janeiro, e colocar mais 2 semanas para votação. O edital, os coletivos organizam, então seria até meio de fevereiro. A princípio, é isso que foi meio que deliberado nessa reunião. Alguém discorda, alguém tem outra perspectiva e etc. Tá, deixa eu tirar uma dúvida só. Não é bem uma dúvida, é mais uma colocação, que assim, alguém comentou mais cedo no chat que, por enquanto, não tem nenhuma proposta de cidade para receber a Ana Pirata, né? Eu não vi nenhuma movimentação de ninguém. Comecei a me movimentar aqui em São Paulo, mas é mais porque eu acho, não é porque eu estou aqui, mas é porque eu acho que, estrategicamente, pela questão eleitoral, esse ano seria mais interessante ser em São Paulo, mas claro que quem vai decidir é o coletivo. Mas, aqui em São Paulo mesmo, eu estou com dificuldade de formar um coletivo, um grupo, para organizar a Ana Pirata. Porque, por exemplo, o Wilson disse que não está com perna para isso, e o próprio coletivo aqui de São Paulo está com gente, mas é pouca gente que é envolvida. Então, eu estou vendo meio como fazer, e óbvio, não dá para uma pessoa sozinha assumir um evento desse, mas eu acho que, de repente, se a gente. E assim, a gente está acostumado com esse formato de abrir edital e duas cidades disputarem. Eu acho que esse ano pode ser um ano que não haja disputa. Então, às vezes, a gente poderia pensar em um formato diferente, de não necessariamente de abrir esse edital de uma cidade, mas de o partido todo construir uma candidatura, construir uma sede, porque eu estou vendo que a gente não vai ter perna para ter dois grupos disputando, diferente de quando a gente teve a situação de Curitiba, que eram realidades diferentes no partido. Sobre o risco de a gente não ter nenhuma, né? Esse é o ponto. Essa
acaba sendo uma discussão nova, mas é um ponto que eu acho que era importante estar tá colocando sobre sede. Ah, a ideia é quanto mais gente puder ajudar em todos os processos, melhor, mas assim, não dá para assim, mudar esse processo agora, tipo, por exemplo, não dá para a gente chegar e falar assim, a gente vota em São Paulo para ser, porque aí a gente não vai fazer parte da pré-produção aí, como comentou, a gente não pode chegar e delegar as pessoas. Tipo, os coletivos dispostos têm que ter um planejamento mínimo. E as pessoas vão ter que ajudar, tipo, enquanto partido, que aí é questão de divulgação, essas coisas que algumas coisas não precisam ser feitas no local, outras precisam. Só que, sei lá, é mais ou menos como se, por exemplo, partido decidisse que vai ser melhor, por exemplo, se for em Brasília. Aí eu vou ter que me virar do jeito que tem, só que não tem gente para isso suficiente. Então, assim, o formato digital ainda é o melhor. Se ninguém aparecer até o final do mês, aí a gente tem que pensar de outra maneira. Mas, a princípio, o formato digital. E aí a gente já pode pensar essas coisas, sei lá. Um grupo vai organizar, de alguma maneira, uma candidatura em outro lugar. A gente vai fazer um. Tipo, junta eu, tu, mais três pessoas do Rio Grande do Sul, a gente vai fazer uma candidatura em Maceió. Ah, beleza, a gente vai organizar, ligar, fazer as coisas toda a distância e vamos ver o que dá. Aí faz uma comissão organizadora e tal. Só que eu não sei se é muito garantido por enquanto, assim. Não, tudo bem. A outra dúvida é qual o orçamento que é possível? Depende da vaquinha que a galera fizer, depende do orçamento que as pessoas fazer. Tipo, por enquanto, tipo, a gente tem um Bitcoin, mas a gente tá preferindo não gastar os Bitcoin até hoje. Algumas coisas gasta. Eu, por exemplo, eu pago a sede, eu tô fazendo questão da prestação de contas, eu vou mandar as coisas pro Yuri, tipo, eu me enrolei e tal, mas, tipo, eu tô pagando a sede porque eu sei que o partido não necessariamente vai ter esse dinheiro, saca? Mas, tipo, mas assim, o ideal é que o próprio coletivo consiga. O ideal é o próprio coletivo, a comissão organizadora, porque assim, se alguém chegar e falar assim, ah, eu consigo de graça tudo, aí não precisa gastar, mas fala assim, ah, eu preciso de 5 mil. Ah, então o coletivo vai ter que fazer e as pessoas do partido vão ter que se mobilizar também para arrecadar os 5 mil. Mas o partido em si não tem dinheiro para organizar isso. Entendi. Não, tudo bem. Eu vou ver aqui. Na verdade, eu conversei com o Wilson. Ele falou que quando ele fez o projeto da outra Ana Pirata que foi em São Paulo, ele falou que ele colocou 5 mil. Eu não sei se exato, se ele arrecadou 5 mil de fato, mas foi o previsível. Porque eu conversei em alguns lugares aqui, lugares que de movimentos, né? Não é centro de eventos, né? E mesmo nesses lugares, eles estavam conversando alguma coisa em torno de ter uma ajuda de custo, né, para limpeza, essas coisas tal, alguma coisa em torno de, sei lá, 500 pau, R$ 1.000 para o final de semana, né, alguma coisa nessa linha. Tipo, tem o Ateliê do Bexiga, que é onde foi há um tempo atrás a sede da Fórum, aonde o pessoal do Todos com Ciro ficou também durante a campanha, né? É um lugar, mas tem outros, tem o lance de faculdade também, que você pode conseguir salas para fazer, mas o que pega muito aqui em São Paulo é o lance de alojamento, né? Onde a galera pode dormir sem ter um custo de hotel, né? Mas é mais isso que eu tô pensando, mas é que sabendo que a gente pode, se a gente tiver um orçamento, fica mais fácil trabalhar com menos gente, né? Mas a gente pode abrir um Catarse também, não tem erro, é que a gente precisa direcionar um pouco melhor isso para estar tá montando essa proposta. Mas eu acho que local aqui em São Paulo não vai ser problema para o evento. A dificuldade mais é para o alojamento.
é que esse orçamento ele nunca existiu, né? Sempre as pessoas previram a estrutura e falaram, a gente vai gastar tanto, então fazia uma vaquinha para tentar isso. Aí a gente dava dinheiro para tentar custear, porque tem que ser o mais barato possível. Não adianta falar assim, a gente tem 10 mil reais aqui na conta, então te vira aí, gasta menos que 10 mil, porque sempre vai acabar gastando mais do que o previsto. Então, o ideal é fazer o mais barato possível e tentar arrecadar. Não, tá certo, eu acho que é por aí mesmo, mas é que assim, é que se a gente precisar usar os Bitcoin, o que eu penso? Na verdade é assim, daqui até a Ana Pirata, tentar aproveitar, fazer a venda na maior cotação possível, né? Então, a única coisa que eu tô pensando é, tipo, se a gente, a gente acabar precisando usar, a gente não perder uma alta, que na verdade a gente já fez isso em 2019, estava até conversando isso acho, com o Yuri um tempo atrás, que tudo bem, o partido ele não tem fins lucrativos, mas se a gente tivesse operado o Bitcoin da forma mais simples possível, né, e mais elementar em 2018, 2019, o 1,2, 1,3 que a gente tem hoje poderia ser 3 já. E a gente teria um orçamento melhor para fazer nossas atividades. Eu não sei até legalmente se é possível fazer isso, mas até uma outra coisa que vocês devem ter visto que eu postei também, que ferra um pouco. As propostas de crowdfunding que a gente poderia fazer é que está proibida a doação para a campanha eleitoral em cripto. Então, com esse princípio, eu nem sei se o orçamento que a gente, se a, o saldo que a gente tem em Bitcoin é um saldo legal para partido político. Tem até mais essa. Mas, enfim, é só coisa a ser colocada. Mas tudo bem. Acho que as pautas acabaram, né? É, acho que é isso. Eu também fiquei sem bateria do fone aqui. Então, qualquer coisa a gente continua no grupo. Sim, eu vou tentar colocar, fazer uma ata aqui, mandar para os grupos, link, essas coisas, e a partir de amanhã a gente já começa, tipo, quem puder já entra no novo Lumio. E a gente também discute por lá e tal. Tudo bem? Ok, mas o que vocês acham do cadastro só de a gente fazer um Google Forms mesmo? Eu acho que de repente pode organizar isso melhor, porque forma uma planilha e até quem não entra no Lume hoje porque perdeu a senha, pelo menos faz o cadastro lá. Acho que o Yuri depois poderia até levantar um Survive Monkey para deixar no deixar para o partido usar para criar os formulários tudo e ficar tudo dentro do servidor do partido mesmo. No futuro, né? Então, gente, acho que é isso. A gente amanhã a gente se fala mais. É isso, eu vou fazer ata aqui agora. Falou.